Fala, meu povo, tudo bom com vocês? Recentemente estreou na Netflix o filme Persuasão. Tem uma proposta mais moderna, cômica e diferenciada do livro que tem o mesmo nome da autora clássica Jane Austen. Jane Austen viveu ali por volta do século XVIII e entregou todas as suas obras que ecoaram no gênero romântico ao longo dos anos. Até hoje, ela é considerada uma das maiores autoras de romance de todos os tempos. Independente dos movimentos literários e artísticos que acontecem no mundo, ela permanece líder, ela permanece guiando o imaginário daqueles que gostam de ler livros e histórias de romance. Ninguém entende ainda porquê, inclusive vários estudiosos analisam as obras de Jane Austen para entender o que ela tem de tão diferente, tão encantador, que chama a atenção de todas as gerações desde 1800 e alguma coisa. Ninguém nunca entendeu. Mas o que importa é que mesmo que ela tenha sido de um momento muito antigo comparado ao que vivemos hoje, ela ainda serve como referência para contar pontos de vistas de relacionamentos que às vezes são um sucesso e às vezes nem tanto. Caminhos que a gente deveria seguir nas nossas relações e às vezes não. Não importa, os pontos de vista sobre Jane Austen são muito diferentes e o ponto de vista daqueles que contam histórias hoje baseado nas obras de Jane Austen também são muito diferentes. Vamos falar um pouquinho sobre essa adaptação da Netflix e principalmente sobre o porquê que os fãs de Jane Austen e de suas obras estão reclamando tanto dessa adaptação da Netflix. Eu lembro quando Game of Thrones estreou, lá na primeira, segunda temporada, em uma das Comic Cons que os showrunners da série participaram, eles foram questionados sobre algumas escolhas narrativas que eles estavam colocando na história, que não tinham muita semelhança com o livro, mas que ao mesmo tempo entregavam ali um resultado final para os personagens que as pessoas poderiam identificar como vindas ali da obra do George Martin. E eles disseram que como eles estavam criando uma obra baseada numa obra literária, eles tinham liberdade criativa para preencher as lacunas. Quando você está lendo um livro, você vai muito direto ao ponto, principalmente quando ele reflete os pensamentos de quem está contando essa história. Os pensamentos não são a realidade, eles são o nosso ponto de vista sobre o que a gente está vivendo. Então eles se sentiam nessa liberdade de preencher essas lacunas. Mas por que eu estou falando de Game of Thrones? Porque uma das defesas que eles faziam sobre as próprias histórias e sobre a própria série era de que ninguém sabia o que tinha acontecido na era medieval. A gente não tem registros fotográficos, ou registros em vídeos, ou registros históricos mesmo. A gente não tem livros da era medieval. Então não tem como a gente saber o que realmente acontecia ali. A gente não sabe como era a relação dos homens com as mulheres em questões de gênero. A gente só sabe o que previsivelmente na história moderna é contada sobre o período medieval. A partir do momento que a gente não sabe, fica um pouco difícil de dizer que aquilo ali reflete a realidade ou não das coisas. E isso acontece com Jane Austen também. Ela foi uma menina anônima. Ela não era uma escritora super famosa como a gente tem agora no século XXI. Não existe registro nenhum de Jane Austen. Existe uma pintura que a irmã dela fez e existe um relato de um vizinho da casa dos pais dela. Nessa pintura, inclusive, fica a curiosidade, a irmã dela pintou como se ela tivesse uma aliança no dedo. Mas Jane Austen nunca foi casada. Então aquilo ali reflete muito mais o pensamento da irmã sobre Jane Austen do que efetivamente o que ela foi. Então ninguém sabe de onde ela tirava esses romances, de onde ela tirava esses personagens, se aquilo era uma grande expectativa da vida dela ou se aquilo refletia histórias que ela via através de outras pessoas da trajetória dela. Dito isso, fica muito complicado dizer que uma adaptação de uma história de Jane Austen foi fiel ou não, já que essas adaptações geralmente são reflexos dos pontos de vista de quem leu sobre esses personagens. É como se você sentasse num banco da praça e ficasse vendo casais passando na sua frente o dia inteiro. E você refletisse sobre a vida deles. Você tem um recorte da vida deles ali, no momento que eles passaram por você. Mas você não sabe o que acontece na intimidade do lar deles, quando eles vão ao supermercado. E o que eles escolhem viver no dia a dia. Não tem como você saber disso. E é muito curioso quando um fã que teve ali um contato com uma obra literária e interpretou aquela história do jeito que quis, e do jeito que
que foi mais confortável, geralmente é assim, questionar o ponto de vista de outra pessoa. E mais, questionar o ponto de vista de alguém que decidiu contar a sua versão daqueles personagens. Talvez um pouco mais divertido, talvez um pouco mais dramático, às vezes um pouco mais aterrorizante, mas ainda assim são pontos de vista. E a própria história que a Jane Austen conta é um ponto de vista de algo que a gente não sabe como foi. Essa parte da crítica dos fãs em dizer que talvez aquele filme, aquela história que está sendo entregue ali naquele momento não faz sentido, é muito egocêntrico. O nosso ponto de vista é único, né? Existe um filme de persuasão que foi lançado, se eu não me engano, em 2007, que é muito fiel à obra de Jane Austen. E é aquilo, quando você decide fazer uma adaptação, você tem a opção de utilizar a obra literária como roteiro e não mudar nada do que o autor original entregou, ou seguir por um caminho mais criativo, em que você coloca ali elementos que para você funciona muito. E quando a autora desse novo filme de persuasão para Netflix decidiu entregar essa nova versão, eu enxerguei muito de Fleabag ali. A nossa Anne conversa com a gente, ela olha nos nossos olhos, ela quebra a quarta parede o tempo todo. E Fleabag é uma história que hoje agrada muitos fãs. E talvez isso seja muito controverso quando você coloca fãs aleatórios desse filme com fãs de Jane Austen em si. Porque a gente sabe que Jane Austen era extremamente conservadora e tradicional nas suas histórias. Por mais que ela tenha ali personagens como Emma, por exemplo, quebra todos os paradigmas da época em que viveu, ainda assim, na hora de contar a história, ela contava a história como uma autora do século XVIII e do século XIX. Ela entregava aquilo ali de um jeito muito conservador e tradicional. Quando você lê, por exemplo, o livro Little Women, Mulherzinhas ou Adoráveis Mulheres, você vê exatamente isso. É uma personagem ali protagonista que quebra todos os paradigmas da sua época, mas ao mesmo tempo é uma história muito conservadora e tradicional, porque a autora vivia nesse período. Então eu achei muito bonito que essa nova autora desse novo filme da Netflix decidiu seguir por um caminho mais cômico, mais descontraído, mais divertido, e talvez aquilo ali pra ela seja o reflexo de uma história entre um homem e uma mulher que não tiveram uma primeira chance de sucesso, de ficar juntos, e que 8 anos depois se reencontraram e descobriram que eles eram, além de estranhos, ex. Isso é um conceito muito novo. Eu separei aqui a aspas específica porque eu sei que essa foi a parte que desagradou a maioria dos espectadores que são fãs de Jane Austen. No livro, fala o seguinte, abre aspas, agora eles eram como dois estranhos. Não, pior do que estranhos, pois nunca poderiam vir a se conhecer. Viviam um afastamento perpétuo. Fecha aspas. Essa afirmação de Jane Austen é muito dramática e reflete muito esse drama que as mulheres viviam nos séculos 18 e 19 com os seus relacionamentos. A partir do momento que uma menina lá entre os seus 16 e 18 anos, quando elas eram apresentadas para a sociedade, elas não aceitavam se casar, cada vez ficava mais difícil encontrar alguém que as aceitasse. Ainda mais um cara que saiu de lugar nenhum para um capitão da marinha. Ele teve uma ascensão social e isso tornou ela muito mais estranha para ele e ele muito mais estranho para ela do que no início da história, quando eles eram apenas dois apaixonados olhando as paisagens londrinas ou de qualquer lugar da Inglaterra. É muito doido você pegar essa frase, que foi muito dramática da Jane Austen no livro, e ver o que realmente foi falado no filme, que é, abre aspas, agora nós somos piores do que estranhos, somos ex. Esse filme Persuasão da Netflix, ele não tem drama. Por mais que ele tenha ali momentos dramáticos e situações mais dramáticas, na prática, o roteiro dele não é dramático, ele é divertido. Então ele vai direto ao ponto, assim como o Fleabag. Em todas as vezes que a Anne olha pra câmera e quebra a quarta parede, ela faz você refletir sobre os seus próprios relacionamentos modernos, sobre a vida que a gente vive agora. O que é mais bizarro do que você ser estranha pra um cara que do nada você tá afim de novo em algum momento da sua vida? Você conhece alguém, fica afim dele, não tem nada com ele. Anos depois você reencontra esse cara e você continua afim dele. Ou você descobre um novo jeito de estar afim dele. Mas vocês são estranhos, ou seja, não existe uma aproximação e uma forma de fazer esse romance acontecer. O que é pior do que isso? É você ter um trelelê com alguém, termina isso de uma forma extremamente controversa, anos depois você encontra esse cara de novo e vocês são ex. Vocês ainda se sentem atraídos um pelo outro, mas vocês têm
tem uma história. E isso coloca um peso emocional absurdo na relação. A história de Anne é exatamente assim. Ela não era estranha a ele. Ela se tornou estranha ao longo dos anos, por eles não conviverem muito mais, mas eles são ex-namorados. E isso bota um peso nessa relação vaidoso. Eles não podem dar mole um pro outro porque eles são ex. E eu achei fantástica essa mudança, porque isso reflete a vida moderna. Hoje, a gente é muito menos dramático do que era no século XVIII e no século XIX. Mas a gente não perdeu o romantismo. A gente só mudou o jeito de falar sobre ele. Outro desconforto de muitos fãs foi também sobre o tom cômico da história, quase galhofeiro em determinadas situações. E eu entendo, só que tá na moda. Não é como se esse tipo de história fosse completamente deixado de lado. Todos os streamings estão entregando alguma história que coloque um ponto de vista mais moderno e diferenciado nas narrativas românticas e dramáticas das mulheres do século XVIII e do século XIX. A gente tem Dickinson, a gente tem The Great, que são histórias extremamente cômicas e sarcásticas sobre essas mulheres que tinham determinado poder narrativo e que eram subservientes à sociedade e aos homens da vida delas. Persuasão, da Netflix, entrega exatamente esse tipo de narrativa. Lembrando que Bridgerton faz muito sucesso. É um dos maiores recursos que a Netflix tem de história romântica e antiga e que tá fazendo aí um grande burburinho, tanto pros fãs dessas obras, tanto pros não fãs. As pessoas que querem, de alguma forma, consumir esse tipo de conteúdo, mas que não tem o menor saco de ler qualquer coisa clássica ou romântica de outros séculos. E a Netflix tá entregando mais conteúdo pra essa galera. E eles precisam fazer isso, eles precisam tornar o conteúdo deles cauda longa pra eles continuarem recomendando Bridgerton. Quando você termina de assistir Bridgerton, o primeiro conteúdo que a Netflix te recomenda é Orgulho e Preconceito, que tá no catálogo deles. Agora eles têm um conteúdo original pra recomendar também, que é Persuasão. E quando eles terminam de exibir pra você Persuasão, eles te recomendam Bridgerton e Orgulho e Preconceito. Em termos de conteúdo e de algoritmo de consumo de conteúdo, isso faz muito sentido. Então não se enganem, parte dessa decisão vem de ter ali uma cauda longa pros conteúdos originais da Netflix, e parte da opção dessa criadora dessa história de entregar essa história mais cômica é de conversar com o público que não suporta aquela narrativa lenta e arrastada. A quantidade de vezes que eu ouço pessoas dizendo que o filme Orgulho e Preconceito é chato, ou que o próprio filme Persuasão de 2007 é extremamente chato e arrastado. E aí eu chamo vocês pra reflexão. Quando Emma foi lançado, essa nova versão da história, ela foi extremamente elogiada. Emma é uma personagem muito mais divertida e descontraída, mas ainda assim, o filme é moderno, ele é colorido, é marcante pela cor amarela e mostra como que Emma era cheia de vida e queria entregar uma narrativa muito diferente da época que ela vivia. E isso funcionou muito pra história. Assim como Persuasão, nesse momento, esse filme da Netflix, tá entregando uma alta relevância positiva pra fãs que nunca leram Jane Austen e que não suportam Orgulho e Preconceito e que acham Bridgerton em determinados momentos muito chato. Essa Persuasão pode não ter funcionado pra você, mas isso não significa que ela não tem o seu público cativo e o seu público-alvo de sucesso. Da mesma forma que eu vou falar aqui a máxima de toda adaptação literária que não funciona pros fãs da autora e do livro. O livro sempre vai estar ali pra você. E Jane Austen continua presente na vida de todos os românticos apaixonados por romances clássicos do século XVIII e do século XIX. Não precisa odiar essa nova produção. Você tem a sua história. Você tem a Anne que acalenta o seu coração e todas as frases clássicas que Jane Austen escreveu um dia. Continue amando Jane Austen e os seus livros. Eu tenho certeza que aonde ela estiver, ela é grata pelo nosso carinho de fã. Beijo e até a próxima.